Hoje é dia de compras. Today is shopping day. Excuse me. Olho. Chato. Yep.
Giro. Tão giro. Bom dia. Tão giro. Mas esses cães. Ah, pois vendi um. É por isso. É por isso. Já me estragou o vídeo. Cala-te, faz. Esquece. PQP. Mais chata. Coisa mais barulhenta, já viram? Coisa mais barulhenta aquele ou aquela, não sei. Não sei, nem me interessa. Que ele é o que ele não é, não me interessa. Se calhar por aqui, acho que dá para ir, não? Ah, dá para ir por aqui. Se calhar ia aqui. Mas vi ali um. E muito estrume, não vou. Muito estrume. É para vocês verem quanto difícil é uma pessoa andar por aqui sem cortar vídeos, sem coisa nenhuma.
bem difícil, um desafio. É só estrume na rua, só estrume. Isto é para vocês verem quanto difícil é.